Ela continuando aí, Resident Evil 4 Wii Edition, jogando no... Beleza? Vai, otário. Puta! Thank you.
Ei, cuzão. Para, mano. Thank you.
Ô, porra. O chefe aqui, caralho. Manda bola. Porra, vai se fuder, tá me atrapalhando. Ah, muito difícil mirar nele, mano. Ganhei, porra! Ah, mano, gelão, fi. E o ônus de glória. O cachorro me ajudou, mano. Pausei? Não, o cachorro me ajudou. Tá abrindo aí não, cara. Tá parado. Tá nesse fica abrindo aí. Porra, tá de sacanagem, velho? Não jogou videogame na tua vida, não? Você nunca jogou videogame na tua vida, não? Sério? Sério? Porra, tá fazendo uma pergunta imbecil dessa? Esse esporte, filho. Agora é o chefe de novo, filhão. Ó, o cachorro. Ih, vai vir cachorro aqui agora que eu lembrei. Cara, acho que é o chefe, mano. Não sei se é aqui que eu enfrento ele de novo. Tem uns cachorros doidão aqui, ó. Tira o café, mano. Sabe qual é a diferença entre você e os outros? Puta que pariu! Vai tomar no seu cu! Me atrapalhou! Por isso que você se pode assim ao vivo. Toma, cuzão. Vem, vem mais, vem. Deliciosamente. Vem, pula! Pô, acho que tem que ir aqui dentro, mano. Ah, é, mano. Vai pegar a garota aqui agora, mano. Ei, acho que a gente vai salvar a garota agora, mano. Se não me engano. Tá ligado? Mas foda. Pô, pior que eu tô na merda no sangue, vi. Olha, tem que ter uma vermelha pra combinar, mano. Ossada, né, velho? Sem corte, filho. Porra, sem corte, qual é, meu irmão? Pô, rapaz, ocupar meu telefone, porra. Alô? Tá. Acho que agora vai pegar a menina agora, mano. Tô ligado nessa parte. Mano, eu lembro de um macete que a gente fazia aqui, ó. Será que não funciona?
Aí, tem um macete aqui, ó. Ó. Tá vendo aqui? Tem um macete aqui. Você pula aqui, ó. Cai dentro da parede. Tenta fazer. Viu? Macete antigo que eu tô fazendo. Tá lá. Quase isso aí. Ó. Aqui, ó. Tá podendo fazer. O que a gente fazia antigamente, cara? No Play 2. Já mudou. Ó, vem aqui, ó. Será que foi corrigido no I? E tu pulava dentro da parede. Muita coisa mudou. Continua, deixa quieto. Vou tentar fazer depois, né? É outra hora. Senão não vai completar o cenário rápido. Acho que a garota tá aqui, mano. Mas foda! Papai? Ashley! Ashley! Hey, take it easy. Cara estripador. Não, ele não tem. Get away. Cirurgia, como é que é o nome aqui, cara? João de Deus. João de Deus. Acaba, se vira para as paredes. Vou te orar. Mano, esse gato tá de verdade, né? É só começar a gravar que dá pra encher o saco, né? Ele fica namorando o dia todo, a noite ele enche o saco, né? Ele tá no cis. Tá no cis, desgraçado. Certo. Manual, ó. Mandar parado, voltar, manual lá, ó. Seguir ou não seguir, entendeu? Wait, pare. Follow. Siga. É o comando pra ela. É o comando, não botou mais. Menos é. Tá. Viu? Fale aí, filhote. Botar no colo, viu? Vai dar remédio pra ela. Ah. Mandando atirar nas costas do cara, pra não acertar nela, entendeu? Ou nas pernas, entendeu? Entendeu? Vai ser um peso morto, só isso que serve, cara. Só peso morto. Ó, só com a mão, ó. Faz parte da missão. Lando, tá automático, ó. Mano, automático, filho. A facada, ela vai pra direção certa. Essa pistola vem muito. Usa pistola. Tá armado aqui, né, mano? Vai ser sério. Enquanto não achei muito confortável, não. O quê? Jogar com esses controles de. Claro, porra. É, o jogo se torna mais difícil. Nem todo mundo vai gostar de deixar o jogo. O jogo tá no normal, mas é como se estivesse no hard. Porque você, naquele sufoco todo, você tá mais difícil de jogar. Que é dois controles, praticamente, é dois comandos, cara. Ah, não, isso não é desculpa, não. Não, tem que estar. Não, me leva a mal, não. Isso é desculpa de noob, não leva a mal, não. Eu já zerei esse jogo várias vezes. Eu tô achando graça jogar assim. Eu poderia estar jogando no PlayStation, no Xbox, no Xbox clássico, no PS2. Entendi, cara, tu não tá me entendendo, cara. Não, você que. A jogabilidade é diferente. Entre um e outro, o joystick aí. Não. Vem cá. Não, você que é noob. Não me leva mal, não, cara. Fica chateado, não. Mas, ó, tô jogando normalmente. Pra mim tá normal. Ó. Pra mim tá normal. Ó, eu já acostumei com o controle. Não tem por que chorar. Isso aí é choro de noob, não me leva mal, cara. Não querendo esculachar, não, cara, mas... Cara, descarta essa 12 aí, cara. Ocupou muito espaço na... Não, eu vou usar ela ainda. Vou comprar até comprar menor. Descarta essa 12 o caralho, na hora do trocatão ali, ó.
Ó, tá vendo arrumar as armas certinho? Tá vendo arrumar certinho, fica legal. Isso aí leva a nossa desculpa de noob, cara. Ah, não, que o jogo é difícil. O jogo tá no normal, mas se torna mais difícil pelo... Entendeu? Dá uma atenção nova no jogo. E eu achei interessante. Eu não jogaria esse jogo aqui no PS3, no Xbox 360, no PS2, em outra versão se não fosse essa. Porque pra mim... Mas o detalhe tá bom. Pra mim não tem graça, cara. Eu já zerei esse jogo várias vezes. Pra mim tá sendo interessante essa nova experiência de poder jogar de uma forma diferente. Tá ligado? Tira esse negócio aí. Deixa em cima. Ah, as armas estão tudo bonitinho aqui, ó. Eu vou comprar mais armas depois. Pra mim tá sendo interessante essa nova experiência. Pra mim é uma nova experiência. É como se eu já jogando um jogo que eu nunca joguei. Que eu tô me acostumando com outro padrão. O jogo é o mesmo, mas o padrão é diferente. E se mirar aqui, é porque eu tô sem a pistola. Mas na verdade, segurando a pistola, acho que fica mais foda ainda quando segura a pistola assim, ó. Como se fosse uma pistola de verdade, né? Cara, eu achei muito interessante. Eu gostei muito. É porque, cara, é foda. O cara, quando é ruim, ele... A desculpa do mal fudedor é as bolas, mano. Isso aí é fato. Tomando o meu... Paiol. Paiol. Aí, ó. Deu espaço pra caramba, arrumadinho? Bem, agora eu vou sair. Galerinha, eu vou fechando por aqui que eu vou tomar um café. Daqui a pouco tô de volta aí, continuando a detonar. Ó, não liga porque esse noob tá falando não, é noob. Olha a diferença entre eu jogando e ele jogando. Vou botar ele pra passar pro próximo chefe, pra falar desse noob.